conseguiu passar pelo adversário, ficou para trás o Tony, o cruzamento, o pó do gol, gol! Thiago Matias! Foi tocando o Ipatinga, Thiago Matias, zagueiro, ajudando no campo de ataque. Marinho Donizete levantou, Thiago Matias cabeceou pro chão. Jogada individual do Elton. Foi travado. Thiago Matias. Autorizado Matias. Para tentar ampliar para o Ipatinga. Com a perna direita, Thiago Matias. Gol! Gol do Ipatinga! Muita comemoração do Thiago Matias. Vibração da torcida, dos jogadores em campo. Bateu no meio do gol o Thiago Matias. 2 Ipatinga, 0 Vasco. Cruzou para a área, Thiago Matias. Pênalti para o Ipatinga, Thiago Matias para a bola, bateu! Gol! O Thiago Matias para o Ipatinga! Bateu com confiança no canto esquerdo do Rafael e fez o primeiro gol do Ipatinga no Mineirão. Ganha os aplausos do torcedor. Veja que ele olhou para um canto, bateu no outro, não deu para o Rafael. Mais uma vez, Thiago Matias. Aos 23 minutos, o Ipatinga faz 1-0 para cima do Cruzeiro. Bola tocada para o Fabiano, livre, livre, Tardelli na área, limpou para bater, a defesa afasta! Inacreditável! O Ipatinga agora consegue um milagre,
O Tardelli limpou para bater, você vai ver, olha. Achou espaço, bateu com o pé esquerdo, mas no meio do caminho o Thiago Matias conseguiu afastar. Evanilson participando da jogada. Na direita o Ipatinga chega. Aí o Thiago Matias consegue recuperar a bola no campo de defesa. Thiago Matias, cara a cara com o goleiro Eládio. Demora um pouco para correr o Thiago Matias, agora sim, para bater com a perna direita, Thiago Matias! Gol do Ipatinga! Pênalti muito bem batido pelo zagueirão Thiago Matias. Foi para um canto, Eládio, a bola no outro.